Ai, Sophie, eu tô cheio de fome. Davi, fome de novo? Você acabou de Ai, comer! o que que eu posso fazer? Você gosta de comer Ah, bastante. então vem aqui que a gente já vai resolver esse problema. Ah, pera lá, Sophie, isso daqui tá parecendo um monte de pizza empilhada. Davi, essa daqui é minha torre de pizza! E essa que eu tô fazendo é a de queijo! Torre de pizza? Ai, meu Deus, a pizza tá sendo feita aqui. Olha as fatias, a borda e também a caixa. Isso é praticamente um sonho, É, Sophie. Davi, se você quiser, eu também posso fazer de De pepperoni. pepperoni? Vai, muda aí. Vamos ver a pizza de pepperoni sendo feita. É, ela parece igual a de queijo, só que tem essas rodelinhas vermelhas. O objetivo da minha vida vai ser ter uma torre de pizza também, É, Sophie. Davi, você pode até tentar, mas eu vou avisando que não é fácil e que eu duvido muito a sua ficar maior que a minha. É lógico que vai ficar, É, Sophie. Na verdade, se eu tiver muita fome, eu vou acabar comendo tudo, mas com certeza a minha vai ser muito melhor. isso é o que a gente vai ver. Então tá bom, Sophie. A gente tem 20 minutos pra ter a maior torre de pizza de todas. Ai, meu Deus, a torre da Sophie já tá desse tamanho. Então, pelo visto, eu vou ter que correr. Eu não vou poder comer pizza ainda. Eu já vou começar aqui escolhendo qual vai ser o sabor da minha torre de pizza. Tem de queijo, de pepperoni, de salsicha e até de cogumelo. Primeiro vamos pra de pepperoni. E agora sim, a pizza tá sendo feita. Ai, que orgulho. Eu nunca imaginei que eu fosse construir uma torre. Aqui diz que eu ganho 14 de pizza por segundo. E cada vez que eu clico, eu ganho 2,9. Eu já troquei a minha até pra de Ah, salsicha. de salsicha, então fica tranquila, Sophie, porque agora eu tenho pizza de salsicha também. E a próxima é de cogumelo. Ah, essa não. Meu Deus, dá uma olhada naquela torre. Aquele cara tem uma torre até o céu. A gente olha aqui. Primeiro a gente passa pelas nuvens, depois pela lua e depois vai até o espaço. E com certeza esses pets vão ajudar muito. Aqui diz que eu só preciso de 500 fatias de pizza. Isso eu já tenho de sobra. Vem pra mim, urso, porque agora você vai aumentar a quantidade de pizza que eu ganho. Cada clique que eu dou, eu ganho 12. E olha só, eu tô clicando muito, muito, muito. E a minha torre tá aumentando cada vez mais. Sophie, ela tá passando até a sua torre. É, Davi, então chegou a hora da minha arma secreta. Arma secreta? O que que você quer dizer com isso? É, você vai ver, você vai ver. Ai, eu não acredito, eu tenho que ser rápido, galera. Aqui diz que o próximo ovo, que com certeza é melhor que esse daqui, é com 5 mil pedaços de pizza. Então agora eu vou clicar um monte. Por que não? Já dá uma olhadinha aqui na loja. Como é um desafio, a Sophie com certeza vai gastar muito Robux pra tentar ter uma torre de pizza maior que a minha. Então, eu acho que eu já posso começar comprando o dobro de pizza. 400 Robux. Com certeza vai valer a pena pra ganhar o dobro. E quem sabe se eu vou ganhar o dobro, talvez eu possa comer um pouquinho também, não é mesmo? Então vai! Agora eu ganho 26. Já tá na hora de pegar o próximo pet. O pet de 5 mil pedaços de pizza. Um panda raro. E ele é muito melhor que o urso. Mas como eu posso equipar três pets? Os dois vão ser bem-vindos aqui. Espera lá. Uma flecha falando no renascimento. Pelo visto, se eu renascer aqui, eu ganho mais 5 de pizza por segundo. 10% a mais por clique. Eu ainda ganho gema. Eu não faço ideia pra que essa gema serve, galera. Mas se aqui tá falando pra renascer. É, na verdade ainda falta um pouco. Então deixa eu clicar um pouquinho. E agora sim, renascimento ativado. Ai, essa não. Complicado que eu renasci. E a minha torre começou do zero. Só tem uma caixa de pizza. Sophie, pets são esses atrás de você. É, Davi, eu não tô perdendo tempo. Ai, meu Deus do céu. Espera lá, Sophie. Um, dois, três, quatro, cinco. Tem coisa errada aí, Sophie. Por que só pode equipar três pets? Olha aqui, dois de três. É, Davi, é um desafio ou não é? Eu falei pra vocês, a Sophie já começou apelando. Mas tudo bem, porque ela vai ver só. Eu vou até me afastar um pouquinho pra ela não me escutar. Porque agora chegou a hora de apelar com Robux. Por que não? Também comprar mais 5 pets pra adicionar. Ai, o complicado é que tá cada vez mais caro. Aqui ele foi 400, esse daqui 400 também. E eu não tenho nem pet pra adicionar. Eu posso colocar 8, mas o problema é que eu só tenho 2 pets. Então agora eu vou ter que ganhar muita pizza clicando um monte. E abrir várias vezes esse ovo de 5 mil, que é o que mais compensa. Porque aquele de 500 é muito pouco. Acho que agora é suficiente. É só clicar em equipar o melhor. E agora eu tenho um monte de panda, de urso polar e também de urso. Se olha aqui, eles estão aumentando pra 28. E aqui em cima, por toque, eu ganho 200 pedaços de pizza. Falando sério, isso é coisa besta. Aí o problema é que eu tenho certeza que aquele pet da sua é melhor que o meu. Talvez se eu der uma olhadinha aqui, eu consiga descobrir alguma coisa nesse mapa. Aqui tem um teleporte que deve levar pra outros mundos, pro mundo da praia.
Instagram, tem até o mundo do youtuber. Nossa, é meu sonho ser um youtuber, galera. Deve ser massa demais. Mas olha, também tem o mundo do glacial. E muitos outros. Pelo visto, eles precisam de renascimento. Então esse vai ser o meu objetivo. Eu já vi que aqui dá pra renascer muito fácil. Olha só, já renasci até mais uma vez. Eu não vou perder tempo. E já vou ativar o renascimento automático. Porque assim, quando der o pedaço de pizza suficiente, ele já vai renascer de uma vez. Eu não preciso nem me preocupar com isso. Então é isso, galera. Daqui a pouco a gente já vai pros próximos mundos. Mas antes, vamos pegar primeiro um baú bem aqui. Ui, parece que tem até lugar pra fazer upgrade. É, mas eu não tenho nenhuma moeda dessa. É uma pena. Mas olha só, tem até um banco pra gente colocar o pet. Tem ovo de 5 milhões. 32 milhões. E até um super colorido de 500, Obu. Esse ovo combina comigo. Quem sabe eu não compro ele mais tarde. Mas eu dei uma olhadinha aqui. E parece que tem um upgrade de gema. Aquela mesma gema que eu ganhei quando eu renasci. Eu posso aumentar a minha velocidade, a minha sorte, o meu multiplicador de pizza. E até equipar mais pet. O problema é que custa 2.500. Então talvez eu possa gastar algumas pra aumentar o meu multiplicador. Tanto de pizza, como de gema também. Davi! Ai, Sophie, eu não tô te vendo. É só você olhar pra cima. Pra cima. Ai, meu Deus, galera. Olha a altura que tá indo a torre da Sophie. Até esse carinha tá indo ver de curioso também. Eu acho que é a maior torre da sala. É, Davi, eu tô quase chegando no espaço. Uou, Sophie. Ainda bem que eu não tenho medo de altura. Tá até ficando mais escuro. A gente tá mesmo cada vez mais perto do espaço. É, olha só a lua lá em cima. A gente tá pertinho dela. E, não quero ser chato, Sophie, mas tem um cara do outro lado da sala que tá quase chegando você. Então é bom você clicar bem rápido. Porque senão, na verdade, até eu vou passar você. Isso não, galera. Eu não queria falar perto da sua, mas ela tá bem demais. A gente vai ter que bolar um plano. Eu já tô renascendo automático. Aqui diz que eu já tenho 4. Mas pra ir pro próximo mundo, eu preciso de 20. Então acho que chegou a hora de eu clicar muito. E também dá mais uma olhada nesses pets aqui. Eu acho que esse de 5 mil não deve ser tão bom. Então talvez se eu olhar esse de 25. E por que não? O de 100 mil. E também de 1 milhão. Clica, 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 clica. Vai, vai, vai. Eu já tô chegando em 500 mil. Isso quer dizer que vai dar pra gente abrir 5 ovos aqui, galera. Eu ganhei um dragão de fogo. Com certeza esses pets vão me deixar muito mais forte. E o pet comum já é um dragão de fogo. Imagina o épico. E também o legendário. E uma pena que eu não ganhei nenhum. Mas com certeza eles vão ser muito mais fortes. Dragões de fogo equipado. E já tá ficando até mais bonito aqui atrás de mim. Eu só não posso esquecer de clicar. Porque o meu renascimento só tá aumentando. Já tá em 13. Quando chegar em 20, a gente vai pro próximo mundo. O mundo da praia. Ai, essa não, galera. Eu esqueci de fazer o upgrade de pizza. Esse upgrade vai me ajudar muito. Porque aumenta o tanto que eu ganho por toque. E também por segundo. Então pizza de cogumelo. De azeitona, de cebola, de espinafre, de brócolis. Ai, meu Deus, eu tô treinando todo o meu inglês aqui. E você também sabe um pouquinho de inglês? Comenta a palavra inglês aí. Vamos ver se todo mundo sabe falar, hein? Mas tá tudo certo agora. Porque eu preciso de 500 mil. Próximo upgrade. Eu tenho uma pizza de frango sendo preparada. Mas agora, a cada clique, eu ganho muito. Eu já tô com 500 mil de novo. 700. E já tô renascendo, galera. Eu já vou ficar até perto do teleporte. Só preciso de 20 renascimentos. E aqui diz que eu já tenho 19. Então é só clicar muito, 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 muito rápido. Ai, meu dedo tá pegando fogo. Mas vamos lá, que a gente tá quase chegando no 23, 2, 1. Eu não sei vocês, galera, mas eu vou pegar minha sunga, porque agora a gente tá chegando na praia. Uou, que lugar mais maneiro. E também tem o upgrade de cristal. Tem ovo pra aquele lado. E também tem um super baú. Por favor, seja muito bom. Parece que eu ganhei poção. Se eu vier aqui na loja e clicar em poção, eu posso ativar essa que vai dobrar minha velocidade. E pera lá, que eu lembro que aqui na loja também tinha mais alguma coisa pra dobrar a velocidade. Talvez mais aqui em cima. Duas vezes velocidade de construção por 300, só bug. Mas quer saber? Eu já devo estar muito na frente da Sophie. Ela deve estar lá naquele mundo. Então eu não vou nem comprar. Davi, você já tá aqui. O quê? Ai, meu Deus, galera. Sophie já tá aqui. E pera lá. Você já tem água-viva, tartaruga e até povo. É, Davi, eles são desse ovo aqui, ó. O melhor desse mundo. Pior que é melhor mesmo, galera. É de 475 milhões. E eu só tenho 3 milhões. E a Sophie também tem um monte de pet equipado. Ai, quer saber? Quer saber? Quer saber? Eu falei que não ia comprar agora. Mas eu acho que tá na hora de apelar. A Sophie também já tá muito boa. E ainda ela chegou antes nesse mundo. Falando em mundo, Davi, só falta mais um pouquinho pra eu ir pro próximo. Então, tchau! Ai, um pouquinho. Ai, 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 ai. Vamos, galera. Agora a gente tem que renascer muito. Eu fiquei esse tempo falando e eu esqueci de clicar. E aqui eu ganho muito mais por clique, olha só. É 70 mil e só 44 por segundo. Eu vou ativar um super autoclique que vai me fazer renascer muito rápido. E por que não também vir aqui na roleta e girar alguma
mas vejo. Espero que eu tenha sorte, porque eu vou precisar de muita pra ganhar da Sophie. Vai, vai, vai. Eu não sei o que é isso. Eu acho que é a poção de velocidade. Mas eu tenho mais uma chance. Então, vamos lá. Um milhão de pizza, mas tá bom, porque eu também tenho esses super presentes aqui. Tem gema, tem pizza, tem várias coisas. E daqui a 5 segundos, eu vou ganhar essa poção. Eu não sei pra que ela serve, mas eu acho que nessa situação, galera, toda poção é bem-vinda. E ela vai me dar 3 vezes pizza por 30 minutos. Isso daqui é bom demais. Agora que eu tenho os upgrades, dessa vez eu já tenho gema suficiente pra ter mais pet com 2.500. E depois eu vou comprar até mais. Então eu posso vir em pet e agora equipar até 9 de uma vez. O problema é que esse panda era o pior ovo do primeiro mundo. E fala sério, galera, eu já tô no segundo mundo. E a Sophie já tá cheia de ovo de 100 milhões. Falando nisso, eu não troquei nem o sabor da minha pizza. Ainda tem a pizza de bacon, a de abacaxi. Ai, que nojo, eu não gosto de abacaxi na pizza. Mas também tem muitos outros. E até a pizza de fogo, que precisa de 15 milhões. Que de fogo? Nossa, eu já tô com a pizza de diamante. De diamante, Sophie? Como assim? Eu não tô acreditando. Quem que vai comer uma pizza de diamante? É verdade, galera. A pizza tá toda azul, tá igual a Sophie. Tá cheia de diamante em cima. Davi, essa pizza aqui é a melhor de todas. Não pode ser, Sophie. Deixa eu descer. Ai, meu Deus, galera. A pizza de diamante tá aqui embaixo. Então, acho que eu não vou ter escolha, galera. Eu acho que eu vou desativar o renascimento automático por um segundo. Vou ligar o autoclique. E agora sim, a minha torre de pizza vai crescer muito. Eu vou esperar acumular muito. Consegui pegar vários ovos desse daqui. Agora sim, quase 4 bilhões de pedaços de pizza. E eu já tô no andar 660. Minha torre tá lá em cima. Mas agora vamos ao que interessa. Eu já deixei pra bia automático e vamos lá. Água viva, um peixinho, um polvo e mais água viva. Agora é só equipar os melhores. E eu fui de 800 mil pra 10 milhões de pedaços de pizza por clique. Agora sim, a minha torre vai ficar realmente gigantesca. Vou até fazer mais upgrade aqui de sabor, que agora eu tenho até a pizza dourada. Quando tiver 500 milhões, a de diamante. Essa de ouro já tá muito legal, mas eu acho que tá na hora de conhecer o terceiro mundo, o mundo dos youtubers. Eu lembro que era 35 renascimentos, então é só eu clicar bem rapidinho, que agora com esse super pet, cada clique eu ganho muito. Olha só, 33 renascimentos, 34 renascimentos, e agora só mais um. Eu acabei de pensar, galera, eu não vi a torre de pizza da Sophie aqui. Então, com certeza, ela já tá no mundo dos youtubers. Pra variar, a Sophie sempre sendo muito esperta e tomando a frente. Mas tá tudo bem, porque aqui eu já peguei um super baú. E olha que mundo mais legal. É cheio de plaquinha de YouTube. Aí tem uma torre gigantesca lá. Eu acho que deve ser a da Sophie, porque a minha é aquela pequenininha. Sophie do céu, você tem um monte de plaquinha atrás de você. É, Davi, eu virei uma youtuber famosa. Todos esses pets são minhas plaquinhas. Nossa, mas isso é maneiro demais, Sophie. Pelo visto, você já tá até no piso máximo. Tá escrito 685 aqui. Isso mesmo. E a gente só tem mais 5 minutos. Ai, ai, ai. Agora lascou, galera. O ovo aqui precisa de 40 bilhões. Eu vou ter que ligar esse autoclique. E vai ter que ficar um tempão clicando pra gente conseguir abrir essas plaquinhas. Mas deve ser muito maneiro, porque cada pet é realmente uma plaquinha do YouTube. Deve ter a plaquinha de 100 mil, a plaquinha de 1 milhão, de 10 milhões e eu sei lá mais o que, porque tinha umas 10 plaquinhas ali. Então, eu não tenho nem mais ideia do que. Mas agora vamos fazer mais um upgrade de pet. Por que não? Um upgrade de pizza e de gema bem aqui. Agora eu já posso equipar 10 pets. Acho que eu nunca tive tanto pet assim na minha vida. E vai ser muito maneiro quando todos eles forem essa plaquinha do YouTube. Vai, vai, vai. Ai, meu Deus, eu peguei uma rara. Eu já peguei a plaquinha de ouro, que é a plaquinha de 1 milhão de inscritos. Já vou equipar ela bem aqui. E olha só que maneiro. Ela tá aqui no final, porque com certeza ela é o melhor pet daqui. Agora que eu já tenho todos os pets de plaquinha. Fiz a de bronze, de prata, de ouro, de diamante e até a de esmeralda. Chegou a hora de fazer um upgrade na minha pizza. E mudar ela pra diamante, esmeralda, matéria negra e também a pizza da praia e da galáxia. Olha que maneira ela sendo feita. Ela é toda especial. Mas agora eu preciso ser rápido, porque eu olhei no relógio e só tem mais um minuto. E pra ir pro próximo mundo, eu preciso de 50 renascimentos. Então eu vou ligar todo clique que eu puder, porque a Sophie também tá nesse mundo. E vamos ver quem vai conseguir primeiro. Sophie, quantos renascimentos você tem? Eu tenho 40.
49, Davi, e você? Aí o quê? Você também tem 49. Ai, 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 cadê? Eu não tô nem achando teleporte nesse mundo. Eu já tô quase indo, Davi. Vai, vai, vai. Quanto que falta? Falta 40 bilhões. Clica rápido, clica rápido. Eu tô chegando. Vai, Sophie, e... vai, Sophie. Sophie, sinto lhe dizer, mas eu já tenho 50 renascimentos. Ai, isso não. Eu tô quase, eu tô quase. Vai, clica, glaciar. Vamos, vamos, vamos. Pelo visto, a gente entrou antes da Sophie. Eu já vou pegar o baú desse mundo. Uou, ele me deu um monte de poção. Cheguei, Davi, cheguei. Ai, essa não, Sophie, você já chegou. É, mas na verdade não importa, porque eu cheguei primeiro. E o tempo acabou. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eu não quero nem saber, Sophie. Eu ganhei. Ah, mas foi tão por pouco, Davi. Tá tudo bem, Sophie. A sua pizza também ficou muito maneira. Mas é uma pena que a minha torre tá muito maior. Eu confesso pra você. Eu acho que eu tô até meio enjoado de comer pizza. Tanto de pizza que eu vi aqui. Ah, Davi, eu confesso que eu também dei uma enjoada. Agora, então, vamos procurar outra coisa pra comer, Sophie. Se você quer assistir mais Davi e Sophie, é só clicar nesse vídeo da tela. Se gostou desse vídeo, se inscreva! Se inscrevam! Tchau! Tchau!